Bom dia, pessoal. Bom dia. Tô muito frio, né? Tá frio hoje, hein? Olha só, estamos iniciando mais um vídeo pro canal. Seja muito bem-vindo. É o canal Desbrava Tour. E nós estamos passando aqui em São Cristóvão do Sul. Começando muito bem o nosso vídeo de hoje, né? E olha só, dá uma olhadinha a cidade. Olha como é que tá a temperatura, ó. Muito frio. E estamos indo agora em direção aí a Santa Cecília. Não sabemos se vamos ficar em Santa Cecília ou não. Mas enfim, nós não sabemos o que vai ser o dia de hoje, né? Só sabemos que vamos. Estamos indo. Estamos indo. Seguindo em frente sempre, né? Então é isso. Vamos mostrar um pouquinho da cidade para você. E aí sim, né? A gente vai seguir viagem, tá bom? Vamos lá. E conhecendo São Cristóvão do Sul, aqui nós temos a Prefeitura Municipal de São Cristóvão do Sul. A gente está estacionadinho na frente, olha. Bonitinha a casa, né, da prefeitura. Aqui tem um carrinho de lanches. Mais à frente aqui temos bancos. Acho que por aqui é o centro da cidade. Tem restaurante. E olha só, São Cristóvão do Sul está localizado a uma altitude de 1.025 metros e conta aí com uma população de 5.500 habitantes, mais ou menos, né? E essa é a Prefeitura Municipal. São Cristóvão do Sul está localizado aí a 287 quilômetros aí da capital Florianópolis. São Cristóvão também faz divisa aí com Ponte Alta do Norte, Curitibanos e também Mirim Doce. Tem um PIB de 58 milhões e 135 mil e uma renda per capita aí de 11.541 reais. Olha só, São Cristóvão do Sul pertencia à cidade de Curitibanos quando decidiu se emancipar-se aí da a região, e principal fonte de renda do município é a fabricação de fósforos, que é responsável pela maior parte da economia da cidade. Então a gente vê aí que na cidade, já lá na entrada, tem uma caixa de fósforo gigante que a gente tentou mostrar, e vamos ver se conseguimos na hora da edição colocar a caixa de fósforo aí que tem ao lado da BR, né? Aqui também o inverno é bem rigoroso. Hoje principalmente está muito frio aqui e a temperatura média anual é 15 graus centígrados. E um fato curioso também que São Cristóvão do Sul tem uma penitenciária aí que tem quase 1.000 detentos aí. E eles trabalham aí nas tarefas como limpeza de ruas, construção civil, também criação de peixes, aves e também na fabricação de móveis e vários objetos. Então essa é uma curiosidade também aqui de São Cristóvão do Sul. Olha só a curucaca aqui, uma ave muito comum no sul do Brasil, quase todo o território nacional também, né? Ela está aí, com seu grande bico, capturando os pequenos vertebrados aí dentro da grama, né, que fica debaixo da terra. A curucaca é um animal carnívoro, né, porque se alimenta de pequenos animais, até mesmo sapos, pererecas aí, lagartixa, o que se mover ela conseguir comer, ela come. Vamos tentar achar agora a igreja, pelo menos mostrar pro lado de fora. Hoje é domingão aqui e vai estar fechada, quase de certeza. A gente não vai conseguir mostrar por dentro, mas vamos ver se a gente consegue mostrar ela pela parte de fora. Vamos procurar no Google Maps aí se a gente acha a igreja católica, a igreja matriz, né, daqui da cidade de São Cristóvão do Sul. Estamos aqui em frente à igreja matriz de São Cristóvão do Sul, e aqui está o padroeiro, né, da cidade, São Cristóvão. Igreja bem bonita, tem o sino, tem uma torre.
Antigamente as igrejas tinham apenas uma torre, né? Você pode ver que as igrejas mais antigas, principalmente as menores, têm apenas uma torre, né? Algumas têm duas. As igrejas têm apenas uma torre porque antigamente era cobrado o imposto das igrejas a partir do momento que ela estivesse pronta. Então, quando ela estivesse finalizada, ela teria duas torres, né? E só curiosidade, né? Então, o que que o pessoal fazia? Eles construíam uma torre para não pagar impostos, né? Se viesse os caras cobrar o imposto, eles falavam: não, só tem uma torre ainda, falta a gente completar a segunda torre. Então, essa é uma curiosidade para quem não sabe por que que muitas igrejas têm apenas uma torre, principalmente as igrejas mais antigas, né? Hoje já não é o fato, né, de ter essa questão aí dos impostos, mas antigamente era assim. Se a igreja tivesse duas torres, é porque as igrejas já estavam completas, já tinham sido acabado, e assim elas teriam que começar a pagar os impostos. É, nosso canal também é um pouquinho de cultura e curiosidades. E começou a chover, pessoal. Tá chovendo, tá frio, deve estar uns 3 graus. Rapaz do céu, pensa num lugar frio. E aqui vou mostrar um pouquinho, tem uma passarela aqui que passa por cima da BR, ó, São Gustavo do Sul, sentido Lages. Olha só, pra segurança, tem a passarela aqui, ó. Vamos dar uma voltinha aqui pro centro aí da cidade de São Cristóvão do Sul para você conhecer e nós também conhecer, né? Então vamos conhecer juntos. Olha só, aqui em São Cristóvão do Sul encontramos um seguidor, o Júlio. Júlio Silveira. É isso aí, ó. Abração aí, ó. E de Lebon Regis. Estamos lá de Lebon Regis, perto de Freiburg, capital da maçã. Opa, legal. Estamos passeando aí também. Já passamos por lá também, lá daqueles lados. Beleza? Abração. Valeu, aí. Boa viagem. Felicidade. Até. Tchau, tchau. Valeu, amigo. Bom dia pra você, tô com cara de sono ainda, né? Mas deixa só mostrar rapidinho o local aí que a gente ficou durante essa noite. Choveu bastante e a gente ficou aqui, ó, no posto da Rede Serrano, aqui em cidade Ponte Alta. E a nossa combinha está lá, né? E a previsão é de muita chuva hoje. Está marcando inclusive tornado para os próximos dias, então a gente vai acelerar um pouquinho para sair fora dessa rota. Nós estamos bem numa rota assim que diz que, pela previsão do tempo, né, pode vir em um tornado. Está marcando ondas aí de até 6 metros aí no mar. Lógico, a gente está bem distante do mar, mas tudo bem, né? Mas está marcando muita chuva e o que a gente vai fazer é acelerar. Estamos com o nosso pneu lá um pouquinho baixo também. Ele não tá bacana. Não sei se vamos consertar ele ou vamos só encher e seguir viagem para ganhar um pouco mais de quilometragem hoje. Mas então é isso, só para registrar o momento, a gente ficou aqui no posto da Rede Serrano em Ponte Alta. E essa é a igreja de Ponte Alta do Norte. Olha só que bacana.
Vamos ver se conseguimos adentrar para mostrar por dentro. Tem um pessoal que chegou agora. Ele vai ver se eles abrem para nós. Mostrar para você por dentro. Muito bonito. É só, já conversando com o pessoal aqui, vão abrir a igreja para nós aí, pra gente mostrar por dentro para você. Essa é a igreja Nossa Senhora da Luz, aqui em Ponte Alta do Norte. Olha, bonita. Agradecer a dona Sueli, né? Que é a secretária? Não. É, a gente faz parte do conselho, né? Nós duas aqui. Ah, tá. Ela abriu a igreja para nós mostrar para vocês aí. Muito obrigado aí. Pessoal aqui, muito querido, Ponte Alta do Norte, né? Obrigado, você. Valeu, obrigadão, é. Quiser aparecer, seja, pode. Obrigado. É isso aí, estamos passando por Ponte Alta do Norte, município aí do estado de Santa Catarina, a uma altitude de 962 metros acima do nível do mar e uma população estimada em mais ou menos 3.300 habitantes. Ponte Alta do Norte faz fronteira e divisa com Santa Cecília, Curitibano, São Francisco do Sul e também Mirim Doce e está a 310 quilômetros aí de distância da capital Florianópolis. Mais uma região aí de clima temperado, né? E Ponte Alta do Norte foi fundada em 30 de março de 1992. Como eu falei, o clima bem temperado, né? Mas no verão atinge picos de até 30 graus. No inverno, às vezes, até neva. Temperaturas registradas já atingiram 8 graus negativos. O município também é cortado pela ferrovia, né? O entroncamento norte-sul, né? Que passa aqui pela cidade de Ponte Alta do Norte. E essa aqui é a prefeitura, então. O município é pequeno, mas bem acolhedor. É cortado aí pela BR, que passa bem ao lado da cidade, onde que traz um pouco aí mais de progresso para o município. E a gente vai continuar nossa viagem, seguindo em frente agora, em direção a Santa Cecília. E você vai junto com a gente aí de caroneiro, né? Já falou bom dia? Bom dia! I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away, as you fade away, yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with dark chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love.